Hoje eu vou mostrar pra vocês uma floresta sagrada de macacos aqui na cidade de Bali. Não pode entrar em pânico, não pode correr, não pode olhar na cara do macaco, não pode esconder nenhuma comida. O macaco basicamente é um bird box, né? Não olha e não encosta. Ó, tem até um macaquinho catando piolho da bunda do outro, ó. A Luísa tá desesperada que tem macaco, ela morre de medo. Gente, mas eles são bonitinhos até, olha só. Ó, meteu o tapão no milho. São higiênicos, tá até tomando banho ali, ó. Não sei se vocês já viram, tem uma foto famosa no Instagram, um macaquinho fazendo selfie. Vou mostrar pra vocês como é que eles fazem. Ele vai entregar a comida pro macaco e o macaco vai esticar a mão. Quando o macaco esticar a mão, aí ele tira a foto. Esse eu vou conseguir mostrar, porque eu tô há 5 minutos esperando aqui. E eles não vão conseguir ainda não. Olha lá, olha lá, olha lá. Eu não vou fazer porque eu tô a fim de macaco me encostando não. Olha, não olha. Se você quiser ver um vídeo completo, meu e da Luísa, tem o nosso canal no YouTube, chama Luísa Leone. É só clicar no meu link na bio.